Jornal Pix Notícia, primeira edição, vai entrar no ar um pouquinho mais tarde, às 13h30, e vai até às 14h30. Motivo é que o repórter Brasil, da Rede Brasil, mudou de horário, está começando agora meio-dia. Então é um telejornal espetacular, o melhor telejornal do Brasil atualmente, é o Repórter Brasil, da TV Brasil, que começa ao meio-dia. Depois do Telejornal Brasil, da Rede Brasil, nós teremos o Telejornal da Antares, Teresina, com as notícias do Estado. E 13h30 entra o Pix Notícia, primeira edição, com as notícias locais, da região, cobrindo tudo o que acontece aqui. Então, você é nosso convidado, esteja conosco meia hora mais tarde, mas vai compensar, porque você vai ter um jornal ainda mais completo, com mais notícias, né? Uma duração de 1 hora com tudo o que acontece na nossa região. Nesse bloco, nós vamos ter ainda, daqui a pouquinho, Ivonildo do Nordeste, esse artista que é um artista completo. Ele canta e faz humor. Está aí há 20 ou 30 anos fazendo sucesso no Brasil inteiro. Você coloca o nome de Ivonildo do Nordeste lá no Google, aparece uma relação enorme com fotos, com música. Você bota para baixar no Ares, tem dezenas de músicas, centenas de músicas do Ivonildo. Então, é um artista que roda em todo o Brasil e vai estar aqui agora, daqui a pouquinho, cantando para vocês e contando suas piadas. Se preparem para rir. E depois disso, nós vamos ter aqui o show maravilhoso do bairro Junco. Pense no que é que eles estão preparando ali para vir daqui a pouco. As meninas mais lindas da cidade de Pix estão nesse grupo Geração e Harmonia. Então, você vai ver um show de dança maravilhoso aqui, comemorando o terceiro campeonato, tricampeonato aqui, portanto, do bairro Junco na disputa de cidades, disputa de bairros. Queria lembrar para o seguinte: nós estamos com inscrições ainda abertas para a disputa de quadrilhas. Quarto Festival de Quadrilhas começa na próxima sexta. Essa não foi possível, que a gente está arrumando ainda tudo direitinho, mas na próxima sexta começa sem falta. Está também aberta a inscrição para dança de casais. Então, você que dança legal, forma um par aí, começa a ensaiar. São 10 ritmos. Você entra no nosso Facebook, você vai saber quais são os ritmos. O primeiro ritmo é forró. Então, começa a ensaiar forró. Casal, já temos vários casais aí formados. Cada menina que dança pra caramba, que vem aí com os seus pares, né? Menina que dança muito, bem tem muito. O que falta é homem dançando legal, né? Eu imagino, né? Então, vai ser legal essa disputa de casais. E também abertas já as inscrições para o Show das Cidades. Como é que vai ser o Show das Cidades? A cidade lá, através da Secretaria de Cultura, a Prefeitura, vai promover um show de 1 hora aqui no nosso programa. Vai trazer tudo que tem direito. Vem aqui apresentar seus artistas, os artistas plásticos, as danças folclóricas, as belezas, tudo que tiver, vem trazer aqui, vem a caravana apresentar aqui no nosso programa. Não vai ser disputa. Cada fim de semana vai ter uma cidade disputando. Nós já temos inscritos aqui a cidade de Isaías Coelho, que vem com tudo, a cidade de Alagoinha, que vem com tudo também, e Dom Expedito Lopes, que é o nosso Minas de França, que está organizando lá um super show de Dom Expedito para mostrar aqui no programa. Então, todo mundo pode se inscrever, todas as cidades que quiser aqui na nossa macro-região, são 40 e tantas cidades. É só ligar 3422-1022, e falar com o Valtânio ou Marcos Valério. Vamos agora então a mais dança no programa. Vamos chamar um grupo que já veio aqui, faz sucesso sempre que vem. É o nosso Riquelme e os Barões, ao vivo no programa Odorico Carvalho. Vamos lá. Doce de leite na sua barriguinha. Toda peladinha, toda
Muito legal, vamos aplaudir aí, Riquelme e os Barões, se apresentando no nosso programa. E mais uma vez eu queria dizer que nós vamos ter agora Gera do Forró mais uma vez. Agora vamos chegar aí, pessoal. Em seguida, Ivonildo do Nordeste fazendo aquele show. Só não pode contar aquelas piadas. Viu, Ivonildo? Aquela da velha lá e o copo da velha. Essa não pode, tá bom? Então, antes, enquanto a turma se arruma aqui para tocar mais uma vez, vamos lá, pessoal. O aniversário antes do dia 9 de junho. Nós temos aqui Patrícia Jerônimo, também o Kelício Moura, Algemário Santos, tudo no aniversariando no domingo. A minha amiga Keila Macedo, Leoslane Araújo, a Bia Cruz, Aldenir Lima, o Jailton Pereira. Todos vocês, parabéns, aniversariando no domingo. É um aniversário, vem mesmo a calhar num domingão aí, dá para se divertir legal. Vamos aqui a mais recados. Eu queria mandar um alô para o casal Sueneide e o meu primo Lucas. São fãs do programa, agora estão com um filhinho aí, né? Maravilha. Queria mandar um abraço também para a Tamiri Santana, e ela diz aqui, a banda Gera do Forró arrasa. É fã da banda, né? Yuri Ibrahim manda um alô para a turma do ACS lá do Premem. Josenildo Araújo manda um beijo para a turma da Saúde Bucal do Premem também. Mariane Bernardes manda um beijo para todos do Agite Dance. E disse que esse sempre será o seu melhor grupo de danças, o grupo que está no coração. Boa noite também para o casal de namorados Robério Veloso e Joísa Rodrigues. Boa noite especial para minha amiga Bianca Herr e a toda a família. A Bianca, que agora está nos ajudando no quadro Garota da Semana, fazendo um make-up maravilhoso, deixando as nossas modelos lindas. E hoje você vai conferir aqui a beleza maravilhosa da Larissa Alencar, garotinha lá do Colégio Decisão, que vem hoje aqui para arrasar mais uma vez. Vamos agora então com mais sucessos com Gera do Forró e Banda. Dois em um só coração. Ei, vaqueiro, vaqueiro apaixonado, canta assim. Ei, vaqueiro, vaqueiro ama apaixonado, é quem tá aí. Conheci uma garota onde eu fui trabalhar. Vaqueiro recém-chegado na fazenda Caroá. Moça linda, muito bela, fina com educação. Eu fiquei apaixonado pela filha do patrão. Yeah, vaqueiro, vaqueiro apaixonado, canta assim. Yeah, vaqueiro, vaqueiro ama apaixonado, é grita aí. Ela logo percebeu que eu fiquei apaixonado, procurando um grande amor. Ela ficou do meu lado, começou nosso romance, escondido dos seus pais, um namoro proibido que não acabou jamais. Ei, vaqueiro, apaixonado canta assim. Yeah, vaqueiro, vaqueirama apaixonada, grita aí. Pedi pra casar com ela, o meu patrão aceitou. Hoje nós somos casados, vivendo um grande amor. Somos dois apaixonados, unidos pela razão que o destino fez de nós, dois em um só coração. Que o destino fez de nós, dois em um só coração.